Olá, amantes da natureza, você que nos acompanha neste momento, tudo bem? Eu espero que sim. Pessoal, hoje eu estou apresentando para você uma planta e um problema ao mesmo tempo. Olha aí, ó. Fizemos o plantio da nandina, esta planta que é um arbusto semi-lenhoso, muito utilizado em jardinagem e paisagismo. Eu pessoalmente prefiro ela plantada em vasos, devido a ela ser muito invasora. Ou mesmo ela estando padecendo no vaso por ter se tornado pequeno para ela, ela soltou vários brotos ali. Quando ela vai plantada direto no chão, fica difícil de estar fazendo o controle desta planta devido à sua rebrotação muito rápida e espaçada. Tem vezes como, por exemplo, se ela tiver plantada aqui no chão, ela pode estar saindo broto lá longe, lá longe. E isso daí acaba sendo um problema para as manutenções, que tem que ser mais constantes. Mas, enfim, é uma planta que é muito utilizada, tanto no chão quanto em vasos. E eu fiz o plantio desta variedade para o nosso cliente em 2016. Hoje já vai final de 2022 e eu me deparo aí com a planta novamente no vaso, já totalmente ocupado pelas raízes e o pedido do cliente para estar fazendo a retirada desta planta e fazendo a reutilização do vaso num plantio de ráfia que eu estarei fazendo. Então, para você ter uma ideia, a minha dica aqui no vídeo de hoje é, quando possível, de não estar utilizando plantas com enraizamento muito severo, como é o caso da nandina, em vasos que tem esta borda aqui, ó. Cara, para você ter uma ideia, faz mais de uma hora que eu estava trabalhando neste vaso aqui para retirar o exemplar de nandina que estava nele. E agora eu vou pegar firme para tirar este outro aí, detalhe, sem quebrar o vaso, né? Então, é um vaso de plástico, estava no sol pleno, e o cliente gostaria de estar utilizando ele novamente para o plantio das mudas de ráfia. Aí, como eu também sempre procuro utilizar os produtos o máximo possível, dá dó da gente está fazendo um descarte de um vaso deste que ainda se apresenta ornamental por causa de repente de uma trinca ou de um quebrado. Eu estou tomando todos os cuidados para arrancar todas as raízes de dentro do vaso, mesmo ela tendo ocupado todo o espaço. Entrou raiz aqui por baixo para você ter uma ideia. Então ela está totalmente encaixada aqui dentro deste vaso. Por isso que, quando for possível, quando for fazer o plantio deste tipo de plantas em vasos, sempre procurar tá optando por fazê-lo em vasos que não tem esta borda. Embora geralmente a pessoa, quando vai fazer o plantio, não observa, o ideal é a gente, quando possível, tá fazendo essa observância. Na época eu tinha pouca experiência, não imaginava que o vaso fosse durar tanto tempo também, devido, embora é um vaso de ótima qualidade, né? 6 anos aí no sol pleno, é de admirar que ele ainda está em perfeitas condições. Geralmente, a longevidade de plástico quando em contato com o sol é bem menor, resseca muito rápido. E neste caso não, o plástico ainda se apresenta perfeitamente com uma ótima qualidade, ó. Não está ressecado, ele está bem maleável ainda, o que nos dá a entender que o cliente vai estar utilizando este vaso por muitos anos ainda. E fica a sugestão para você também sobre plantas, né? Você que deseja um arbusto que traz uma coloração no ambiente, que gosta de sol pleno, exige pouco cuidado,
está aí, ó, a Nandina doméstica, também conhecida como mandioquinha, para fazer a ornamentação na sua casa. Sugiro estar utilizando ela em vasos, devido ao que eu falei, que ela é muito invasora, e um ótimo arbusto para você ter aí na sua área de lazer, próximo a piscinas, próximo a áreas, ou mesmo em frente à casa, que é onde estas daqui estavam quando lá na casa do cliente. A você que nos acompanha, pessoal, um grande e carinhoso abraço e até o próximo vídeo.